Bom veneno, olha, leciono de que uno. Espereble viama revisis in em lecionem. leciono de que uno, nividos que in primitiva uh, primitiva in uh, inadverbo, enti, Vamos descrever alguns deles uh, aqui. Ao Dono ao almeno do minutoina. Pelo menos. Ancau, também. Esse daqui é mais fácil. Bem parecido com o português. Na forma de utilização. Ankau Yohano, Yohano, ancal lavas. lavas ancal sim. A posição onde você coloca o também. Está enfatizando a forma em que você quer expressar essa palavra. Ancoro, ainda. Né? Chuliancoro estas tia. Apenão. Esse é bem diferente. Apenão não é apenas do português. Apenão é mal ou quase não. Li a ao vênis que deve Ele mal chegou e já teve que sair. Baldão. Da mesma forma que o português, ele expressa a palavra breve em logo. Vê no baldão. Me petas. Hierau, ontem. morgal, amanhã. prescal é o quase. Tá? Ambal, ambos. For, distante. For de la ocului, for de la cor. Et, esse vem direto do latim, que significa até mesmo. Et sur la suno macului. Aliás, essa é uma descoberta de Galileu extremamente importante. Até mesmo sobre o Sol se encontram manchas. Já né? é para enfatizar um determinado evento. Julia Venus, muito comum se utilizar. Yesia, yesia é uma forma muito corriqueira no esperanto falado para dizer, falar que um sim é bem sim mesmo. Yesia. Jus. Acabou de acontecer. Ele joga com três palavras. Jus. Acabou de acontecer. Doom. Agora está acontecendo. Cai. Tui. O casos Que vai acontecer imediatamente. Quer dizer, são três elementos que jogam com o tempo. E Esper, esperando. Plu. É, existem três mais também esperando. Aliás, quatro. Pli. Significa mais em termos de intensidade, plu e quantidade, plu em termos de, é o mais que indica em termos de tempo, o plus, que é para somar, né? e o play, que é o mais. Então, esses, todos esses elementos, todos começados com a palavrinha P, né? com a letra play, P, eles têm essas eh, diferenças entre si e que acabam na cabeça da gente com uma visão do, do português misturando, porque é basicamente a palavra mais. Mas cuidado, o mais do português eles traduz de várias formas, em assim, esperanto. Trê é muito, mas muito cuidado com a palavrinha seguinte: troque, a maioria dos brasileiros utilizam. De forma errônea, porque tro é em demasia. Nunca fale o, o tro com o sentido de é, tre, tremulte, trege, porque tro é uma coisa que já passou da conta e é ruim. O tre não. Esse dá uma ideia de quantidade que crescendo. Né? Nessa frase de baixo com tro, as chi, paroulas, tem um som que já está além dos limites, já está me incomodando. Yen. Yen é, uma, é o nosso ex. Eis aqui. Yen lá documento. Kvasal. É... Não é o quase também. Porque quase em esperanto é prescal. O quasal, Que parece com quase. Ele é como se fosse alguma coisa. Por exemplo. A lago este Kvasal espegulo. Quando você usa o quasal, Nem lago é espelho. Nem espelho é lago. Mas os dois, é, apesar de em campos totalmente diferentes, né, é, são diferenciados é, pelas suas espécies, seu estilo. Por exemplo, Liparolis Kvasal Azeno. Ele falou como um burro. Bom, nem burro fala e nem ele é burro realmente. Então, o kvasal, ele é simplesmente uma, uma forma de juntar duas coisas totalmente diferentes para uma comparação. Tui. Já falei sobre esse, é o que acontece imediatamente. Ti, é uma coisa para aproximar. Então, tio e tio-ti. O tio-ti já joga quase no alcance do seu braço. O ti também pode ser usado como fazedor de palavras. Ti foi, por exemplo, foi, é, é, é vez, né? Ti foi a, vez, a sua vez, ou durante essa vez, é... Você tem isso para acontecer, te foi é, durante esse período, desta vez. Ain é quando a gente quer indeterminar de fato uma coisa. Estas io ein, uma coisa qualquer. Tamen não é também. Hein? Tamen, ele parece com sed. Aliás, o, o sed não é tão usual em esperanto falado como o tamen. O tamen, muitas vezes, ele é utilizado mais frequentemente que o sed. uma horoestas é muito interessante, porque em esperanto é uma das línguas que tem uma palavrinha para perguntar o ordinal. uma horoestas, porque a hora em esperanto é sempre dita de uma forma ordeira, né? é a décima quinta hora, é a, cent... é a sexta... É a sexta hora e assim por diante. Então, se é terminado em A, o quantitativo é ordinal e Esperanto é perguntado com o quioma. Você poderia também utilizar, né? E aqui é horo telefones. Normalmente, o quioma é utilizado uh, mais para para a hora. Mas poderia muito bem ser dito, e aqui pádio. É, é, Viestas vi em lá livro, né? Em qual página do livro você está? Em qual quantidade de página? Ah, eu estou na centésima página. Mas não é muito usual. O usual do quioma é mais para a hora mesmo. Algumas expressões muito comuns em esperanto: yen, ien, lakdabo ien yen, é, la que dabo, yen, ploris, yen rides, quer dizer, uma hora fazia isso, uma hora fazia aquilo. nek nec, é, também, e não, enfatizando a negação. LAVESTO LUIS ION. VESTON. Então, é uma forma também é, comum também em português, nem, nem, né? E o PLI, DESPLI. Essa é uma forma muito comum de se dizer totalmente diferente do português, não é assim que a gente fala em português, né? É, aliás é muito pouco usual mas Esperanto é muito mais usual e o pli da ravo despli pravo né? quanto mais posse é, mais é, sabedoria e o pli da Brua despli desmal plida, ju também pode usar o oposto né? quanto mais barulho tanto menos de prazer cai cai é muito usual e é às vezes diferente do português cai petro cai carlo né tanto Pedro quanto Carlos, é o cai-cai. Cai-pluvas, cai cai-ventas, tanto chove quanto venta. Bom, estamos chegando ao, a mais algumas expressões, por exemplo, chu-chu, Tchu-pluvos, tchu-sunos, miairos. protimo tchu-profiero, linenion, é, respondes. Então, chu-chu é uma forma né, de, de mostrar alternativas. Outras formas inter interrogativas que, é, que já foi estudado anteriormente nas, na lição 2, né? Mas é como você deve perguntar ou, ou pedir uma confirmação de uma frase positiva ou negativa. Lá escatulou essas bluas, tu né? Lá escatulou estas bluas, Então, se é negativa, fica positiva no final. Se é positiva é, no anterior, fica negativa no final é a nossa forma de tentar confirmar uma pergunta. vi iros Vi iros né? Vineiros chu? São formas interessantes de se expressar. Ainda temos algumas interjeções muito mais usuais em esperanto, né? Bis, oh, fi, que quando uma coisa é ruim é fi. Ha! Olha que não é A! Ha! Vivenes! Hein? que é isso? Ha? Não tem o, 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 a nasalização. Ha. É ha. Hura! É, é, é uma expressão de prazer, né? Hura, hura! Nu! Esse é muito utilizado no Esperanto Falado para chamar atenção, né? Oi! Isso aí! Nu! Você fala para a pessoa, nu, nu, ora, ora. É muito usado o nu, tá? Vê é uma expressão é, de ruim, né? Vê, de lamentação. Vê, minha computilo, é, damades, prolavirusso. Ó, oh, vê, Tchule mortes, Vê, alvi, pobre de você. Vê, alvi, cara, que Nun devas é, pense pretil afero por la monon. Abreviaturas esperantes existem? As mais comuns estão realmente por aí. O cotopo fala cotopo, não fala cot, deveria falar cotopo, mas como você está dizendo a palavra, né? cotopo. Kai plu e assim por diante. É o nosso etc. Tiel estas isto é. Senhor, senhorino, fraulino. O nome do esperanto citado mundialmente é eo. Cuidado para não utilizar es, que significa mundialmente espanhol. Eo é esperanto. E esperantisto, esperantista. S ano samideano. Bon volo, bon vole. Strato rua, e assim por diante. Bom, chegamos aí ao fim da décima primeira lição. Nividos, ni nividos, em la próxima lezione, lezione numero decdo, gestiamo.